Meninos e meninas. Ah, nada como um joguinho de bola de gude pra matar o tempo até a aula do cinema, né? É, mas quem vai matar sua bolinha agora sou eu. Olha só. Pimba, ganhei! Ganhei, ganhei! Solte de principiante. Vamos jogar mais uma? Vamos! Acredito, Paloma e Yolanda. Você tem coragem de fazer isso com ele? Claro que tenho, Joana Mercedes. Não acha que ele merece? Aquele falso, desonesto. Mas, Paloma e Yolanda, o que sua família vai dizer? Imagine se Dona Catarina Carlota souber de uma coisa dessas. Chega! Não vou mais deixar a mamãe controlar minha vida. Não vou aguentar a falsidade do Rodolfo Augusto. Não tem perdão. Paloma e Yolanda, quer dizer que você vai mesmo? Vou, Joana Mercedes. Já tomei minha decisão. Não! Sim! Não! Sim! Eu vou comer todo o pudim que ele deixou na geladeira. Ninguém mandou ele acabar com a torta de limão, não é verdade? Ai, como você é corajosa, Paloma e Yolanda. Esses homens são todos iguais mesmo. São todos uns tontos. Isso mesmo! Somos muito mais inteligentes que eles! Ah, é! Parabéns pela vitória, Cazão! Foi impressionante o efeito da jogada! Técnica perfeita! Como é que é? Ah, tá, capitão! Então, Cebolinha, gostou da minha tacada de três dedos, hein? Hein? Mas claro, a famosa jogada campeã do Mundial de 51, a técnica do mestre Zoyudi, o leite da bolinha de gude. Bem lembrado, bem lembrado. A técnica ensinada pelos monges das montanhas do Topete. É Tibete, Cascão. Tibete. Ah, é. Esses aí também. Ih, meu calo. Bolinha de gude é coisa séria. Tem que ter muita concentração. Precisa inteligência pra dominar esse esporte tradicional. Meninas nunca entenderiam isso. Ei, vão continuar muito tempo com essa bobagem aí, é? Ouviu isso? É como eu disse, meninas não entendem nada de bolinha de gude. Elas estão mais preocupadas é com a vingança do pudim. É mole? Oxi! É. Não falei que eles são tontos? É a pura verdade, amiga. Falam muito e não entendem nada de romance. Epa, que papinho é esse agora, hein? A gente entende tudo disso aí, viu? É isso mesmo. A gente não sabe nem o que fazer com tanto romance. É, tá até sobrando, viu, ô Paloma Mercedes? É Joana Mercedes, Cascão? Não, é Paloma Mercedes. Não, é Joana e Yolanda. Mercedes Paloma? Não, é Cebola e Yolanda. E agora, Cascão? Cascão? Ei, ei, o que vocês ainda estão fazendo aí? Vem pra cá, ô! Parece que a brincadeira acabou mesmo. Bom, já que estamos aqui, que tal aproveitar para ver uns filminhos? Boa! Demorou. Nada como um bom cineminha em dia de chuva. É o que eu sempre digo. Hã? Aqui não tem goteira, tem? Ah, senta logo aí. Liga logo a TV, Cascão. Mas que TV, Cebolinha? Aqui é cinema. Ah, é. Força do hábito. É, mas falando em TV, eu lembrei que teve uma vez que a Mônica apareceu na TV e... A Mônica? Na TV? O quê? Você na TV? Quando? Como? Onde? Ai, que tudo! É, não foi nada não. Deixa pra lá. Não, tá com vergonha, é? Eu lembro muito bem do que aconteceu. Ô, Franjinha! Oi, pessoal. Você tem aquele filminho aí? Que filminho? Aquele, tá ligado? É, não, não, deixa pra lá, deixa pra lá. Ah, bem, vamos ver. Ah, aqui está. Este mesmo. Turma da Mônica em... Mônica, a famosa! Cascão! Perdeu a noção do perigo! Ai, não fui eu
quem deu nó nas orelhas do Sansão, Mônica. Foi o Cebolinha. O Cebolinha tá viajando. Só pode ter sido você. Ai, piedade. Foi um momento de fraqueza. Depois eu desato os nós. Puxa, você tá nervosa, hein? Eu tive um dia péssimo. Eu que pago o pato. Eu convidei o Fabinho pra tomar um sorvete. E adivinha? Ele furou e foi tomar um sorvete com a Carminha Frufru. Como é que você sabe? Ora, porque ela é linda. Não, você também é simpática. Me dá uma razão pra não bater em você. Porque eu vou te ajudar a conquistar o seu Romeuzinho, é isso? É mentira! Pode me chamar de Cupido. O Fabinho só sai com a Carminha porque ela é linda. E aí os meninos todos ficam com inveja, que nem eu. Eu também ia fazer inveja, eu acho. Se ele saísse com você, não ia fazer inveja nem pra um mosquito. Porque um mosquito não poderia perceber suas belas qualidades. Mas se você ficar famosa, ele vai cair de joelhos. Como é que eu ia ficar famosa? Aparecendo na televisão, é claro. Na televisão? Já comigo. Não desligue. Volto já. Oi. Desculpa, chauvinista. Nananina, não. Não vou pagar esse mico. Todo empreendimento exige uma dose de sacrifício. Quem disse isso? A mamãe, quando quer que eu tome banho. E você acha que esse plano vai dar certo? Agora você vai ficar linda, leve e solta pra eu trazer o Fabinho. Esse milkshake deve estar estragado. Que cheirinho. Oi, Carminha. Era o Cascão. Oi. Finge que não via que ele vai embora. Você ia dizendo, Carminha. Eu vou entrar pro curso de modelo. Mas pra quê? Você... Já é linda. Cascão, fala logo o que você quer e se manda. É que a Mônica vai estrear na televisão, sabe? E ela convidou o Fabinho pra assistir lá na casa dela. Na televisão? É algum programa de horror? A gente vê aqui mesmo no telão. Não, vamos lá. Depois, vai ter uns comes e peps. Vamos, da hora, Ei, eu também vou. Não quero perder esse mico. Cascão, não chega muito perto. Vai sujar toda a roupinha do Fabinho. Pronto, chegamos. Preparem-se para o show da Mônica. Tcharam! Eu disse tcharam! Modelo antigo, né? E agora, voltamos com Mônica Responde. É só ligar aqui pra emissora. Como essa... Essa garotinha foi parar na TV? Um fã pergunta. Como eu vim parar na TV? É a Mônica mesmo. Não olha pra ela. Olha para mim. Não, presta atenção na nossa estrela. Eu fui descoberta pelo Espio Prega, quando ele veio passear na minha cidade. Ele queria me levar pra Hollywood, mas eu me recusei. Só se foi pro papel do ET. Ora! Ela vai dizer a hora! 1, 2, 3! Ela está contando os segundos. E alguém paga pra ver isso? Outra pergunta dos fãs. Querem saber quanto eu ganho? Puxa, Carminha, adivinha todas as perguntas. Não posso dizer quanto eu ganho, mas vou ganhar o dobro no mês que vem. Vai sim, deve ser uma merreca. Mas são milhões! Milhões! Uau! Milhões?
Nossa, eu nem acredito que eu dispensei a Mônica pra sair com você. Ah, é? Então vamos mudar de canal. Eu quero ser star. Estar em Hollywood. O bairro do Limoeiro sofre com o chulé da Carminha Frufru. Qual vai ser a receita de hoje, Coelho José? É só ela tirar o sapato que todos saem correndo. O ursinho Bilu é feito com pelúcia encurtada, colados, baixados. A Mônica, ela está em todos os canais. Oh, Augusto César, onde estás que não respondes? Novela! Estou aqui, oh, Bela Isolda! Augusto César, diga que me ama. Oi, que te amo? Ui. Aposto que ele não vai querer dar um beijo nessa dentuça. Ah, é? Augusto César, me dá um beijo agora. Isolda, você ficou noiva de outro, lembra? Ui. Eu desmanchei o noivado. Não, seu pai é contra. A gente foge. Não, você não queria o Dom Fábio. É Dom Fábio, ó. Dom Fábio? Não, agora eu sei. Dom Fábio é o interesseiro. Deixe-me. Não! Não, tá sabinho. Ai. Ou beija, ou leva a coelhada. Ou beija, ou coelhada? É. Socorro! Pareceu muito que você só queria tirar o Fabinho da frente e ficar com o caminho livre pra aquela sirigaita da Carminha Frufru. Carminha Frufru? Ai, Frufru. Carminha Frufru. Frufruzinho. Estão vendo só como nós tínhamos razão? Vocês, meninos, são tontos e não sabem nada de romance mesmo. Mas outra vez que esse papo besta, acontece que a gente entende tudo desse lance romântico aí, falou? Ah, verdade! Bom, Cascão, nesse caso, você ainda me deve um beijo, lembra? Como é que é? Isso mesmo, é! Esqueceu? Quando a gente apareceu na TV, você tinha que me dar um beijo. Bom, é... Cebolinha, meu chapa, meu amigo do peito, me ajuda! Ai, dá um help! Ai, é ruim, hein? Não foi minha, não, essa ideia biluta de dar beijinho na gorducha, né? O que você falou aí? Não, eu disse... Ufa! Ah, que tudo que vocês meninas fazem, nós meninos também fazemos! O quê? É isso aí! Tudo mesmo, é? Tudinho? T-U-D-I-N-H-O, tudinho! Tudinho? Teoria negou? É! Pois eu acho que tem uma ou duas coisas que vocês não fazem. Ha! É? Pois eu quero ver! Cebolinha, eu não tenho muita certeza disso, não! Não! Pode deixar, Cascão. Fica tranquilo. Pois então, o desafio tá lançado. Vamos assistir a mais um filminho de meninas contra meninos e ver o que acontece. Pois muito bem. Vamos ver, então. Pode deixar, pessoal, que a guerra, quero dizer, o próximo filme já vai começar. Ai, pintou uma sensação tipo assim, um friozinho na barriga, sabe? Pega um cobertor. Você não tá entendendo. Turma da Mônica, hein? Vem à minha festinha. Uau, aniversário! Que bom, tem todo ano! Uhul! Balões, brincadeiras, oi, refris, bolo, docinho, salgadinho, tudo de graça. Cascão, essa festa não é pra gente. Claro que é. A Mônica não mandou o convite? É, mas acho que não quer os meninos na festa. Olha só, traga a sua boneca. Onde é que você vai? Vou buscar uma boneca, horas. Desde quando você tem uma boneca? Ah,
mal, Cebolinha. Ó, eu pego meu carrinho de bombeiro. Ah, então pego o meu Tiranossauro Rex. Só se ele usasse peluca loira e vestidinho rosa. Tá estranhando o meu Tiranossauro, é? Ela fez isso só pra gente não ir à festa dela. Ah, é? Puxa, eu nunca fui tão humilhada em toda a minha vida. Mas por que que ela não gostaria de ter seus amiguinhos inseparáveis na festinha dela? Falsa, rancorosa, egoísta, revanchista! Pois ela vai ver só, Cascão. Nós vamos invadir essa festa. Invadir? Cebolinha, você tá com uma cara esquisita. Ah, não! Eu conheço esse olhar. Não! Plano infalível, não! Não! Vou parar, vou parar! Ah, me inclua fora dessa, viu? Ai, eu nem queria ir pra festa mesmo! Pegar tudo de uma vez. Para a brincadeira durar mais, nós vamos brincar de comidinha. Vem brincar também, Caninha. Não, a Sandra Bárbara não pode. Está de dieta para desfilar no Limoeiro Fashion Week. Ah, mais uma convidada. Vamos recebê-la, Jurema. Olá, eu sou a Jurema. Seja bem-vinda ao aniversário da Mônica. Parabéns. E aí, já se ouviu os salgadinhos? E aí, galotas? Beleza? Essa é a Cucamonga. A Cucamonga tem um cheiro esquisito. Sabe, é que ela é muito antiga. É do tempo da minha avó, a última que existe. Uma relíquia. Tem até os acessórios, ó. Cebolinha pra brincar de casinha com a gente, é? Quê? Claro que não! Ela é o meu presente pra você. Sério? A Cucamonga é pra mim? Ela mexeu sozinha? Sabe o que é, Mônica? Ela é antiga, mas já fazia coisas incríveis. Ai, que é isso de me dar pra Mônica? Tufa de pano. Ela faz coisas incríveis. Ela brinca com o borbolhão. Enquanto passa a lua. Ela também fala. Claro que fala. Fala aí, Cucamonga. Ô, gorducha, balofa, tampinha, cara de sagui. Cebolinha, que negócio é esse? Cebolinha! Cebolinha! Vai tomar coelhada agora! É Lui, hein? O coelhinho tá comigo! Então vai ser Cucamongada mesmo! Que desfeita com presente. Ui. Cascão! Eu não acredito!
certeza que alguém viu o saio. Parabéns pra você. Vocês! Vocês me matam, seus meninos! São os meninos! Mas essa festa é só pras meninas? Você veio no horário das meninas com as bonecas. Os meninos chegam mais tarde. Ah, os meninos chegam mais tarde. Feliz aniversário, Mônica! Eu trouxe meu carrinho de bombeiro. Tiranossauro, pode? Meninos, quero apresentar a Cuca e a Monga. Uma cheira mal, a outra fala errado, mas elas fazem tudo automaticamente. Quer saber? Não me convidem jamais pra um aniversário! Qualquer aniversário! Cala a boca, Cascão, e vale! Senão ela não convida a gente pro ano que vem! Fazem mesmo tudo o que as meninas fazem? Difícil, hein? Eles nem sabem ler direito um convite. Mancada aí, hein? Brincar de boneca não vale, não. E nem ao menos ela é uma boneca de verdade. Ela é só um imbecil com um disfarce de boneca. É, isso mesmo! Opa! É, porque se fosse com boneca de verdade, aposto que a gente ganhava. Brincadeira de boneca não se ganha nem perde. Por isso que não é um esporte olímpico que nem bolinha de gude. Ué, se não ganha nem perde, então pra que serve esse joguinho besta? Ai, que coisa! Brincadeira de boneca não é um joguinho besta. É isso mesmo. E você, Cascão, sabe muito bem do que eu tô falando. Quem? Eu? É, você. E não adianta se fazer de bobo. Eu não tô me fazendo de bobo. É isso mesmo. Ele não tá se fazendo de bobo. Ele é bobo. É isso aí. Hã? Como é que é? E além do mais, não adianta esconder. O seu segredo será revelado. Segredo? Que segredo? Conta aí, Magali. Conta, vai, por favor. É, conta aí, vai. Conta aí. Conta, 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 conta. Estão curiosos? Sim, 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 sim. Franjinha, roda aí o filme daquele dia de chuva aí. Não faça isso. Roda, roda, roda. Bem, atendendo a milhares de pedidos. Aham! Senta aí, Popão! Turma da Mônica em Brincando de Boneca. E no episódio anterior, depois de uma épica batalha com seu arqui-inimigo, o Barbatana Negra, tudo parecia perdido para o nosso herói. Mas ele ressurge triunfante para mais uma aventura do Capitão Refugo! Programa de menino. Bom dia, Dona Filomena. Bom dia, Dona Candinha. Quais são as novidades? No mercado da esquina tem uns brócolis baratinhos. Mesmo! Eu também tô cheia de novidades. Bom, eu... No mercado da esquina tem uns brócolis baratinhos. Sei. Eu acabei de dizer isso pra você. E o que mais? Que calor, né? Ai, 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 ai. Como é difícil brincar sozinha. Bem, a Mônica viajou. Então eu vou pro parquinho. Calma! Já tô indo. Fecha essa porta! Ai, Cascão! Ufa! Você me salvou a vida, Magali! Ai, esse temporal quase me pegou de surpresa! Quase! Que bobagem! Tá o maior sol lá fora! Ai, a umidade! Eu sou alérgico! Ai! Ah, não precisa ficar preocupada comigo. Se aqui dentro não tiver goteiras, tudo bem, tudo bem. Não é isso. É que eu tava saindo pra não ficar aqui brincando sozinha. Ah, obrigado pela desconsideração. Você brincaria comigo? Claro, vamos brincar de queda de braço. Isso é brincadeira de menino. Eu tava afim de brincar de boneca. Isso é brincadeira de menina.
Eu entendo. Tchau, Cascão. Oi, tchau como? Você vai dispensar a minha presença? Menino, não sabe brincar de boneca. Ai, Magali, você está ofendendo a minha imaginação. Ah, eu invento mil histórias. É mesmo? Crio lugares inimagináveis, conto as mais mirabolantes aventuras. Você vai ser a Dona Candinha. É só você brincar bem cuti-cuti. Cascão? Aonde você pensa que vai? Cuti-cuti? Oh, prefiro chuva. Tá bom. Depois não vem implorar pra ficar. Oh, pode esperar sem nada, tá? Tá aqui a Dona Candinha. E aí, Dona Candinha, quais são as novidades? Deixa eu ver, novidades, você disse? Oh, estou tendo problemas com uma goteirinha lá em casa. Então, como estava falando, aquele empate no campo adversário tirou o time da zona de rebaixamento. Dona Candinha, fale comigo. Ai, você queria o quê, hein? E se meus amigos me pegassem brincando de boneca? Não estou nem aí, seu grosso. Isso quer dizer que eu não preciso mais brincar? Ah, sim! Precisa sim! Oi, oi! Sabe, Dona Candinha, hoje eu tenho um dia muito corrido. Vou fazer compras, depois vou à lanchonete, depois ao chá em benefício das bonecas quebradinhas e ao jantar das titias caridosas. E você? Primeiro eu vou ao ferro velho pra ver se encontro umas latas vazias pra consertar o meu carrinho de rolimã. Depois eu vou pegar o game de última geração na casa do Predador X. Quem é o Predador X? É o namorado dela, do... A Dona Candinha não namoraria ninguém que se chamasse Predador X. E muito menos anda de carrinho de limão. Rolimã! Não importa. Dona Candinha é uma dama, viu? Dama! Portanto, as duas vão para uma casa de chá. Tchuki, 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 tchuki. Tchuki, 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 boneca faz esse barulho andando. Oi, eu mereço. Tchuki, tchuki, tchuki também. Tchuki, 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 tchuki. Chegamos, seu garçom. Sim, madame Filomena. O de sempre, chá de menta com 5 tortas de limão. O mingau é o garçom? Claro! Ele sempre participa das minhas brincadeiras. Eis aqui o chá, madames. Beba chá, Dona Candinha. Tá uma delícia! Isso, Dona Sei Lá Quem. Vamos tomar esse chá maravilhoso. Dona Candinha e Dona Fulana, tomam o seu chá tranquilamente, sem suspeitarem que ambas escondem um terrível segredo. Dona Fulana é, na verdade, a arqui-inimiga, a Raia Atômica, com seu plano de dominar o mundo. A Raia Atômica nem desconfia que por baixo daquela roupa de cetim se esconde Mulher Refugo. A Mulher Refugo bebe um chá cibernético que lhe dá força e poder. Oh, quem vejo? A Raia Atômica. Oh, Mulher Refugo. A Mulher Refugo usa seu hábito estratosférico e chama seu companheiro de brigas. Félix Escarlate! Pega ela, Félix! Pá! Bum! Pá! Legal, hein? Não! Não gostei nem um pouquinho de brincar com você! Mas agora você vai gostar, porque o Capitão Refugo chega para salvar a... Dona Candinha! Eles podem até viver um lindo romance! Ficou horrível! Não te convido pro casamento. Prefiro ficar brincando sozinha. E pode ir embora, seu interesseiro. A chuva já parou. Tá bom. Fica aí, sozinha. Até porque o dever me chama. Fui! Fogo! Então, onde estávamos, Dona Candinha? Ah, sim, tomando chá. Delicioso, não? A propósito... Lá na esquina tem uns brócolis paradinhos e... Ah. E então, Dona Raia tenta se esconder no seu laboratório nas profundezas do oceano. Mas isso não fica assim. Eis que surge a Dona Refugo com o seu fiel mascote, Félix Escarlate. Dona Raia golpeia o felino que foge pela janela. Dona Raia ri vitoriosa. Acalme-se, Felipe!
time defeso, seu esforço será honrado pelo Capitão Refugo! Então era este o segredo? Você brincou de boneca com a Magali? Tava chovendo e... Não interessa! Você brincou de boneca com a Magali! É! Cascão brincou de boneca, brincou de boneca! Brincou e brincou muito mal! Mas bem que você gostou do Capitão Refugo! Gostou ou não gostou? É, pensando bem, foi legal! Não falei? Eu sou bom! Não falei? Meus parabéns, ô Capitão Refugo! Você brinca muito bem de boneca! Melhor do que você, ô Capitão Careca! Como é que é? É isso aí! É um desafio, é? É! Pode até escolher a sua boneca! Pois eu ganho de você com qualquer boneca! Ah, é? Pode vir, pode vir! Pode vir, pode vir! A mulher Refugo tá nervosa! Não teve graça! Vocês meninos são os brutos! Nós somos inteligentes! Não queremos nada com essa bobeira de briga, disputa, ganhar, perder... Nada disso! Não! Plano não! Por favor, agora não é hora disso! Olá sim, Cascão! A Mônica acabou de dizer que não quer nada de briga, que é tudo bobeira! Não é mesmo, ô dentuça lolha de poço? O quê? Ô, Careca, perdeu noção do perigo? De jeito nenhum, meu amigo incautido. Porque se ela me bater a gola, vai reconhecer que gosta de uma briga como qualquer menino tonto. É ou não é? Agora ele pegou você, Mônica. Ai, que raiva! Na verdade, Cascão, eu tô tão tranquilo que poderia até ver mais um filminho numa boa. Opa, eu ouvi um pedido de filminho, então é pra já. Dentão bonito, hein? Isso não vai dar certo. Turma da Mônica, hein? Os brincos novos que a mamãe comprou. Isso aí em cima, Mônica. É o título desse desenho. Já some. Tá. Meninas, vou dar um pulinho no mercadinho da esquina e já volto. Legal, mãe. Enfim, sós! Vamos atacar a geladeira! Magali, a gente acabou de lanchar. Aquele foi o lanche das 2 horas. Já está na hora do... Coração! 2:10. Na hora do lanche das 2:10. Se liga, Magali! É que quando a mãe da gente sai, é a hora que podemos experimentar a maquiagem delas! E elas não ligam? Claro que não! Elas devem fazer isso pra gente aprender a ser gente grande. Bem, minha mãe sempre diz pra eu me comportar como uma mocinha. Isso! Seremos mocinhas lindas e maravilhosas! Arrasei ou não arrasei? Tipo assim, você tá... Tô linda ou não tô? Bem, eu diria... tá faltando alguma coisa. Já sei! É isso aqui que falta! Os brincos novos que a mamãe comprou! Nossa! Onde é que eu vi isso? O título desse desenho, lembra? Santa mãe! Largue esse negócio que é mau sinal! A Magali acredita em cada coisa. Das 2:30? Mônica?
Eca! É um montão de cabelos! O monstro da fossa! Se não me querem aqui, é só dizer. Esse é um plano? Quem faz plano aqui sou eu, tá legal? Que fique claro. Que tá rolando, hein? Ah, sai daqui, Cebolinha, não é da sua conta. Que tá rolando, Magali? Eu não fiz nada. Foi a Mônica quem pegou os brincos novos que a mãe dela comprou. Ah, então o título da história era sobre isso? É. Você também viu? Vi. Nossa, esse loterista é bem criativo, né? Da hora, gostei de ver. Muito bom. Será que dá pra ajudar a tirar os brincos da pia? Pia não usa brincos. Do ralo da pia. Bobagem, é só abrir o sifão. Sifão? O que é isso? Sifão é aquela pecinha ali embaixo da pia. É só desatalachar com cuidado que aí... E agora, o que eu faço? Foge! Tô bem longe! No bolo do Brasil! Brasil, vou que tô! Eu já vou indo! Agora fica! Você tá junto nessa! Junto? Junto por quê? Eu não fiz nada! Você emprestou essa revistinha do Monstro da Fossa pra Magali e ela ficou desesperada! Me fez derrubar os brincos! Desesperada! E tem mais! Se perdermos os brincos que minha mãe comprou, você acha que a sua mãe não vai ficar sabendo? Me dá isso! Eu vou ter que me disfarçar! Um vagalume! Ninguém vai me reconhecer agora! São os brincos! Estamos salvos! É só tirar com cuidado a tampa do... Lalo! É isso que dá em entrar no desenho dos outros. Mônica! O que é isso? O que vocês fizeram com o meu banheiro? Com licença, moça. Por acaso aqui passa o ônibus platinho, Bukitô? As pessoas não têm mais educação, Pia. Mônica! O monstro da fossa! Você viu? A Mônica e a Magali estavam brincando dessas coisas de menina e quebraram o banheiro todo! É o que eu sempre digo, meninas só dão prejuízo! Como é? Calma, muita calma nessa hora! Ô, Cascão, não vamos querer que a Mônica Dentuça aqui ache os meninos bobos e mal criados, não é? Porque ela é uma couto chique! O quê? Couto chique! Golducha e chique! Ah, bom! Como é que é? Eu tô ficando confusa. Ele te xingou e elogiou ao mesmo tempo. E agora? Bem, agora eu dou só metade de uma surra nele. Calma, se fizer isso, vai provar que eles têm razão. Exatamente. Olha, eu acho que... Bico calado, Cascão. Você sempre diz alguma coisa que estraga o plano e a gente apoia. Mas eu ia dizer... Cala a boca! Mas... Cala a boca! Cala a boca! É que eu... Ai, eu desisto. Eu vou me arrepender, mas fala logo aí, vai, Cascão! Ué, eu só ia dizer que no fundo, Cebolinha é um cara legal. Ele só tentou ajudar a Mônica a pegar os brincos, porque como todo menino de bom coração, ele só quis praticar o bem. Ai, que bonito! Fiquei toda arrepiada! Puxa, Magali, talvez esses moleques não sejam assim tão mal criados, né? Hum? Ué, o Cascão falou e eu não apanhei ainda. Você conseguiu! O plano tá dando certo! Quer desencanar desse papo besta de plano, meu? Olha aqui, ó.
Já que somos meninos e meninas bem comportados, vamos assistir a mais um filminho? É isso aí! Ótima ideia! Um novo filminho a caminho, pessoal? Peraí! Meninos bem comportados não podem dizer que a Mônica é baixinha, gorducha e dentuça, podem? Claro que não, né? Ah, tá. Você estragou o plano de novo. E você ficou lindo de lacinho cor-de-rosa. O quê? O filme já vai começar. Turma da Mônica em... Os Cinco Fios Mágicos. Ela quer atravessar a lua? O que é que eu vou fazer lá na lua? Não, quer ir pro outro lado? Ah, quero, mas esse sinal não fecha. Este é comigo. Feche os olhos e segura na minha mão. Menino bondoso, merece uma recompensa. Na verdade, eu sou uma fada. E agora, os seus cinco fios de cabelo estão encantados. E cada vez que arrancar um deles, pode fazer um pedido. Ei, se a senhora pode voar, pode atravessar a lua. Ah, eu não tenho nada pra fazer na lua. Desejos? Caramba, o que eu vou pedir? Já sei! Eu vou pedir pra ficar cabeludão! Ei, espera aí, como é que eu vou achar os outros quatro fios de cabelo mágico? Ficar cabeludo tem que ser o último desejo! Então é melhor agora pedir alguma coisa nobre e profunda. Eu quero um monte de dinheiro! Cebolinha, você ganhou na loteria? Claro que não. Você achou um tesouro? Nada disso. Foi um presente de uma fada. Ah, é? Meu amigão, quanto dinheiro, hein? Estamos ricos! Estamos? Uma vírgula. Um, dois, três, quatro. Cebolinha, você tá ficando deficiente capilar. Deixa de ser bobo, Cascão. Eu mesmo alanquei. Eu, hein? O que foi, Cascão? Você tá ficando doidinho. Aliás, quando você estiver no hospício, posso ficar com seu tesouro? Posso? Vai pra lá, ô! Esse seu cheirinho, hein, Cascão, tá insuportável. Desejo que o Cascão seja um menino limpo. Pirulito todas as ideias. É. Como isso é possível?
um fio de cabelo e faz um pedido. Pelo dono da lua! Não! Do mundo! Todos vão ter que obedecer às minhas ordens! Se eles entenderem a sua língua, né? Quero falar corretamente! Testando, som. O rato roeu a roupa do rei de Roma. Oh, que texto mais bobo! Rebimboca da parafuseta! Cada vez mais fantástico! Metidinho, pra mim você é um ridículo! Eu sou ridículo? É, com esse fiapo aí no meio do cabeção! Pois é esse fiapo que vai me transformar no garoto mais bonito da galáxia! Ele vai dominar o planeta! Não, seu fundamental! O Cebolinha careca! Essa é demais! Cascão, devolve esse cabelo antes que eu esmague você! Quero que tudo volte a ser o que era! Temos umas continhas pra acertar, lembra? Não, não, Mônica, olha, eu não tava em mim. Era um encanto de fada, desculpa. Pode até ser. Tá desculpado. Acredite, doeu mais em mim que em você. Duvide, eu tô. Essa história tem moral. É, quer ver só aqui, ó. Quem tudo quer, tudo perde. Ninguém merece. Ah, tem mais essa aqui, ó. Mais vale 5 fios de cabelos no coco do que 1000 voando. Ei, para de arrancar os cabelos. Ô, careca, vem cá. Lembra quando eu falei que você era um cara legal? Lembro sim. Pois é, pode passar borracha, velho. Pode passar borracha. É mesmo, Cebolinha. Você só pensou em levar vantagem. Que coisa mais egoísta. Não fez nenhum desejo para os seus amigos. Ei, mas eu fiz sim. Eu desejei o Cascão limpinho, não lembra, não? Ah, bom. Muito obrigado. Ó, nem sei como agradecer. Olha, se você já não tivesse levado uma lição naquela hora, eu... É o que eu digo. Vocês, meninos, não têm mesmo nenhuma poesia, nenhum romance. Opa, não vem com vocês, meninos, não. Inclua-me fora dessa. Espera. Não foi bem isso que eu quis dizer. Eu quis dizer é que meninos sabem ser românticos, sim. É, na aula que a gente quer, a gente fica bem romântico. É, super romântico. Isso. Não me façam rir. Vocês dois juntos não têm romance nem pra encher um saquinho de pipoca. Pipoca? Vocês só dizem isso porque... Bom, como eu tava dizendo, vocês só dizem isso porque... Eu posso saber o que você quer com meu cabelo, criatura? Sabe, eu queria ver se não sobrou nenhum cabelinho mágico aí. Porque assim eu podia desejar um beijo... você sabe... Dela. Dela quem? Ela. Ai, é verdade. Eu devia ter desejado um beijo dela. Que desperdício. Oh, que papinho estranho é esse aí? É mesmo? De quem vocês estão falando? Vocês meninas não entendem nada disso. É, simples palavras não podem descrever tanta formosura. Franjinha, você que é menino e tonto feito esses dois aqui, sabe do que eles estão falando? Franjinha! Sim, eu sei sim. Vou passar um filminho dela e então vocês vão entender. Cascão, você ouviu isso? O filminho dela! Oh, que dia feliz! Como é bom estar aqui hoje, velho amigo! Vai, Franjinha, passa logo! Rápido, meu coração não vai aguentar! Eu, hein? Ah!
da Mônica em... A Nova Babá. Cebolinha, não acredito. Seus pais vão sair e te deixar em casa sozinho. É isso aí. Eu já sou um homenzinho responsável. Ah, meus pais nunca me deixam sozinho em casa. Principalmente depois que eu quebrei a cama brincando de pula-pula. Ah, pequeno menino Cascão. Ainda te falta muita colher de angu pra você ser um adulto tão sério. Cebolinha! A sua nova babá chegou! Meninos, essa é a Chabel. Ela vai ficar com vocês hoje em experiência. E se tudo correr bem, eu vou chamá-la sempre como babá, Cebolinha. Comportem-se, viu? Boa sorte, Chabel. Tchau, dona Cebola. Obrigada. E aí, crianças? Vamos brincar de alguma coisa? De namoro! Não liga não, ele só abre a boca pra falar besteira. Beleza. Então, eu vou preparar uma surpresa. Se vocês precisarem de mim, é só chamar. Tá doido, é? Que história é essa de namoro? Ah, sei lá, escapituliu. Ah, não interessa. Já tá ficando tarde e já tá na hora de você ir embora, vai. Ah, eu vim dormir aqui. Ai, Ia, mas não vai mais. Eu não tenho de ideia. Ai, tá escuro lá fora. O que você queria? Sol às 8 horas da noite? Espera aí. Você quer que eu vá embora pra ficar com a babá só pra você, né? Confessa. Crianças, a surpresa, um suquinho. Quem vai querer? Eu! Quero! Tá tão doce, que nem você. Ah, Cascão, você é tão gentil. Ele já tem namorada! Quer parar de queimar o meu filme? Eu não tenho não, viu, Chabe? Lá, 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 ele já tem namorada. É a Maria Cascuda, tá no ar de baixo. Pior é ele que é apaixonado pela dentuça da Mônica e nem tem coragem de assumir. Que isso? De onde você tirou essa ideia? Por favor, todo o bairro já percebeu. Letilha, já o que disse? Apaixonado, apaixonado. Lá, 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 lá. Olha esse lá, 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 lá. Crianças! Latude! Eu achei que você era meu amigo! Cebolinha, para já com isso. E Cascão, para de rir do seu amigo. Ele não é mais meu amigo. Quer enganar quem, bebê? Você é meu melhor amigo. Todo mundo sabe disso. Bolas, todo mundo sabe da minha vida. E você, tá bem, Cascão? Tá machucado? Tô. O dodói que ele fez em mim. Ô, Chuchu. Chuchu. Deixa eu dar um beijinho que sara. Agora vamos jantar, meninos? Bom apetite, meus amores. Só um minutinho que eu tenho que ir no banheiro. Cebolinha, eu tava pensando num negócio. É que a Chabel, bem, ela faz, ela evacua. Quê? É, ela faz cocô. É claro que não, né, Cascão? Jura? Claro, meninas não fazem isso. Não? Bom, talvez a Mônica, né? É, a Mônica. Mas ela é uma tosca mesmo. Ah, xixi! Elas fazem xixi? Lógico que não! Não? Por isso é que elas não têm piu-piu. Você não sabia? Ah, não acredito não. Vou perguntar pra ela. O quê? Você ficou doido? Não, vou perguntar. Não. Ai. Meus amores, se vocês me permitem, vou acompanhá-lo. Vamos parar com esse papo furado? Você não me engana com esse jeitinho meigo não, garota. O quê? Como é que é? Eu tenho uma pergunta muito séria pra fazer pra senhorita. Cascão, por favor, eu tô comendo. Não! Meninas fazem cocô? Ah, que pergunta boba, Cascão. É claro que fazemos. Crianças? Ai. Meu mundo caiu. Nunca mais eu vou chegar perto de uma garota de novo. Vocês não me deixaram explicar direito. Nós fazemos sim, mas eles saem branquinhos e fofinhos, como pequenas nuvenzinhas de algodão com formato de bichinhos. Ah, maneiro! É, depois deixa eu ver. Não, vamos comer. E pum!
É, vocês também soltam pum. Sim, com cheirinho de rosas brancas. Podemos comer? Aposto que o da sua namorada, a Mônica, cheira que nem... A Mônica não é minha namorada, seu fedidão! Ai, vai no molhão! Ai, meu cabelo! Ai, vai estragar minha escova japonesa! Eu tenho que limpar! Ai! Ela desmaiou! Ai, meu cabelo... Eu falei pro papai que era uma péssima ideia colocar uma coluna grega bem no meio da sala, mas ninguém nessa casa me ouve! E agora o que vamos fazer, mãe? Eu preciso raciocinar, peraí! A babá tá desmaiada! Tem nenhum adulto vigiando a gente? Não! O que vamos fazer? Bagunça! Cascão, nós não podemos fazer bagunça. Ah, por que, Natal? Que a Chabel ainda tá em experiência. Se a mamãe perceber que ela não tomou conta da gente... Então ela nunca mais vai chamar a Chabel pra ser sua babá. Pega a vassoura que eu vou pegar um pano. Pra já. Mamãe, deixa eu dormir mais um pouquinho. Temos de fazer isto mais vezes. Silêncio, querida. Vai acordar as crianças. Oh, coitada. Tá dormindo. Os meninos devem ter dado trabalho. Nossa, a casa está toda arrumadinha. E olha só, Cebolinha e o Cascão dormindo como uns anjinhos. Nossa, é um milagre. É a melhor babá que podíamos ter escolhido. Isso mesmo, e merece ganhar em dobro. Obrigada, Dona Cebola, mas eu... Ora, você merece. Então é melhor eu me despedir deles. Tchau, meus amorecos. Viu só? Ela me beijou primeiro. Mas ela me beijou duas vezes. Chabelzinha. Na próxima vez que ela vier tomar conta de mim, quer dizer, no nosso próximo encontro... Ah, que mané encontro, rapá! A Chabel é sua babá porque você é criança, tá ligado? Criança! Quando ela quiser um namorado, vai procurar o papai aqui. Como é que é? Sabe de uma coisa? Isso tudo é inveja, porque ela foi na minha casa e me beijou primeiro. Grande coisa! Ela me beijou duas vezes! Esqueceu, ô filhote de cebola? Mas meu beijo valeu por dois. Não, por 1.000, 10.000, 200.000. Até parece. Ó, beijar você deve ser igual a chupar um picolé de chuchu. Ah, é, seu... seu incaldido. Melhor que picolé com gosto de chulé. A Chabel deve estar até agora chupando pastilha de hortelã pra tirar o gosto. O quê? Agora foi demais. Cai dentro, seu. Cai dentro. É isso aí, tá legal. Ué, mas o que foi agora, hã? Não estão vendo que a gente tá aqui discutindo um assunto importante e romântico? Chabel, Chabelzinha. Claro! Então vocês querem beijo da Chabel, né? Com certeza. Só se for agora. Querem beijo dela porque ela é linda, simpática e charmosa, né? Com certeza. Só se for agora. Então, nesse caso, vão querer muito ganhar beijo nosso, não é? Com certeza! Só se for agora! Opa! Que isso? Como é que é esse negócio? Vocês, por acaso, estão insinuando que eu e a Magali não somos lindas, simpáticas e charmosas? Claro que não! Quer dizer, não é que vocês não são, ou são? Não são, ou são? Eis a questão! Acho bom os dois pensarem muito bem na resposta. Claro que vocês são lindas, Mônica. É claro que a gente quer muito, ganhar um beijo de vocês. Mas é que, fala aí, Cebolinha. É que vocês são tão lindas. Tão simpáticas. Tão charmosas. Tão... Que tá assim de gente querendo beijar vocês antes, né? É, sim, deve ter uma fila gigante assim, dobra a esquina. Ah, é? Jura mesmo? Não é verdade, Flanjinha? Aposto que você tem algum filho.
filminho aí pra provar o que a gente tá dizendo, né, Franjinha? O quê? Diz que sim, Franjinha, diz que sim! Um filminho sobre alguém querendo o beijo da Mônica? Vocês estão de brincadeira! O que você disse? Ah, peraí! Claro que eu tenho, pessoal! Eu tenho uma coleção inteira deles, haha! E eu já vou pegar um! Milagre! E não é que tem um desses mesmo? Disse que foi difícil escolher um entre tantos filmes. Lá vai! Turma da Mônica em... A Minhoca Encantada. Era uma vez. Num belo dia de sol, a luz despertava as borboletas e passarinhos que revoavam sobre um jardim de flores que desabrochavam. Neste cenário primaveril, uma bela menina passeava. Quando... Ei, menina! Psiu! Hã? Quem falou comigo? Eu! Eu? Eu quem? Aqui embaixo, uma minhoquinha. Ah, tá! É só uma minhoquinha! Eu pensei que fosse... Espera, não tenha medo de mim. Eu sou um príncipe encantado. Meio nojentinho você como príncipe, né? Ai, foi uma bruxa que me deixou assim. Puxa, isso é o que eu chamo de bruxa malvada. Só você pode desfazer o feitiço. Deixa comigo. É só essa bruxa aparecer por aqui que eu... Não é assim. Existe um meio mais simples e prático. Que bom. Basta você fazer um biquinho. Jura? E pro quê? Pra você me beijar. Calma, eu sei que o primeiro beijo a gente nunca esquece, mas não é tão difícil assim, é? Achando que eu vou encostar o meu biquinho em você? Ah, mas é só uma bitoquinha. Nem pensar. Tá bom. Eu espero a próxima donzela passar por aqui. Quem sabe seja aquela que vai comigo para o castelo do Vale dos Sonhos, onde viveremos felizes para sempre, montados em pôneis cor-de-rosa e... Tá me tentando, é? É. Tá bom. Lá vai. Tô esperando. Boa tentativa, mas assim não vale. Por que não? Tecnicamente, você ganhou um beijinho, só que foi à distância. Mas tem que ser na minha bochecha. Sai pra lá! Você nem tem bochecha. Tenho sim. Meu corpo é todo um bochechão. Acho que tô passando. Vai ficar parada aí, que nem dois de paus? Não tenho o dia todo! Por quê? Dia de minhoca é muito atribulado, é? Sabe como é, né? Tenho que cavar, me esconder do sol forte, fugir dos passarinhos gulosos... Não sei. Tenho de pensar. Pois pense na boa vida que uma princesa pode ter. É mesmo! Podia me exibir pra todas as minhas amigas! Elas iam morrer de inveja quando me vissem com um príncipe lindo, simpático, saradão e... E se você for um príncipe com cara de minhoca? Peraí, eu não sou assim de se jogar fora, não. No meu reino dizem que eu sou uma mistura de Reinaldo de Biquíni com Rodrigo Sambora. Pois hoje você se parece mais com o Fred Kruga do Limoeiro. Vamos lá, donzela. Beije-me antes que eu vire isca de lambari. E se eu trouxesse uma amiga pra beijar você no meu lugar? Aí a princesa ia ser dela, né? Bom, você podia me apresentar pra algum irmão seu, que também é príncipe. Meu único irmão foi transformado numa lesma. Quer que eu apresente? As bruxas não sabem transformar ninguém num bichinho mais fofinho, não? Só resta você pra me salvar desta humilhante situação. Eu é que
tenho que provar o gosto da minhoca e você ainda reclama. Ó, se você não quer fazer esse pequeno sacrifício por nós dois, tudo bem, tudo bem. Adeus, mundo. Vou passar por aquele galinheiro da esquina. Vou encontrar o meu fim. Não, minhocão. Espera. Eu beijo você. Eba, eba, já não era sem tempo. Para tudo! Eu não estou entrando no clima, hein? Só consigo beijar que me olha assim com um jeito romântico. É ruim, hein? Mas eu tenho uma solução. Agora vai. Ué, cadê você? Aqui! E o meu beijinho? E que bobeira é essa? Ah, essa aqui é a beijoqueira. Ela vai adorar dar um beijo em você. Oh, assim não adianta, tem que ser você. Ui, mas que raiva! Por que eu? Porque você é a única baixinha, gorducha e dentuça por aqui. Eu o quê? E o Gastão, não é ela pra falar assim? Essa bobona não se decide? Ela tava quase caindo. É que eu não aguento mais ficar aqui embaixo. Aham! Cebolinha e Cascão, eu pego você! Ah, mas pra que tanta raiva? A minhoca, ela te bolacha. É a ideia dele. Assim foi a nossa história. Espero que vocês tenham gostado. Eles ainda não sabiam, mas foram todos felizes para sempre. Inclusive, aquela minhoca. Apetitosa. Sim, eu sabia que essa minhoca era de borracha, mas foi mais forte do que eu. Eu não resisti. No meu castelo não tinha esses problemas. No cardápio de príncipe, tudo é de verdade. Mônica, nem era uma minhoca de verdade. Por outro lado, também não era um príncipe encantado de verdade. Ai, que ódio! Pois é isso, fim de discussão. Depois desse filminho, vocês, moleques, não podem falar mais nada. Quem apronta uma coisa dessas não tem um pingo de consideração. Não sabem na dica de romance. Vamos, admitam isso antes de apanhar. Ué? Parece que eles levaram a sério quando você disse que não podiam falar mais nada. Mas é um boneco! Os dois são bonecos! Eles fugiram enquanto passava o filme! E deixaram bonecos no lugar! Vamos, Magali! Eles não podem ter ido longe! É, vamos! Desta vez eles vão apanhar tanto, mas tanto, que nem vão saber onde ficam as próprias orelhas! Eles vão ver só! Parece que as duas românticas já foram, Cascão. Que coisa, hein? E não é que o disfarce de boneco funcionou dessa vez? Eu sempre disse que era um plano danado de Bônia. Tudo que as meninas podem fazer, os meninos também podem. Quem disse que a gente não consegue brincar de boneco? Boneco! Boneco! Ah, que seja! Pensaram mesmo que a gente fosse cair duas vezes no mesmo truque, não é? Olha, com toda a sinceridade, pensamos sim. E sabe o que mais? Agora a gente vai cholar, ó! Calma, meninos! Que choradeira é essa? Ninguém vai bater em vocês, não. Ninguém? Sério? Ai, que coisa! Já esqueceram tudo que a gente discutiu hoje? Esqueceram que não queremos mais saber de briga? Ufa! É!
a gente pode resolver tudo de um jeito mais, assim... romântico. Ah, romântico. Isso mesmo, tem toda razão. Como assim, hein? Como assim? Não que eu não saiba, né? Só pra conferir. Adivinha? É com beijinho. Oh, beijinho? Beijinho golducho e dentuço? Não tem outro jeito, não? Tem sim. Epa, eu já conheço o final desse filme. Ai, não falei que esse tal de romance dá muito prejuízo, não falei? Foge, Cascão Lápido, se manda! Essa conversa toda me deu uma faminha. Pipoca! Ei, não oferece não, é? Dá um teco! Então vocês estão aí! Oi, opa! Vai começar tudo de novo! Uou!